Olá pessoal, tudo bem com vocês? Então, gente, vim para mais uma abertura de caixa, né? A campanha 13 chegou, hoje é sábado. E tá aqui meu boleto, pessoal. Ó, abri a caixinha, me deparei com esse monte de saco. Primeira vez que veio esse montão de sacos aqui, ó. Mas é para proteger os produtos, né? Então, tá aqui, já andei dando uma olhadinha, né? Por cima, por alto. Então, logo aqui de cara, né? Tá as revistas, moda e casa. Sempre vem duas, né? Aqui tá papelada, que eu vou estar dando uma olhada daqui a pouco, né? Aqui mais revista, Avon Comigo, a outra aqui de cosméticos, né? Perfumes, a outra deve estar lá embaixo, né? Tirei alguns batons e vieram aqui nessa sacolinha, gente, ó. Veio nesse saquinho aqui, uma sacola de batons. Eu acho que no total foram 10 que eu tirei. Tá aqui. Depois eu vou estar conferindo também, né? O total. E isso aqui tudo é para pronta entrega, tá, pessoal? Nada aqui é pedido, não. Aqui tá dois surreais. Surreal. O preço tava bom, né? Tirei para deixar aqui na loja. Tirei, acho que foi duas dessa daqui, ó. As colôniazinhas. Foram duas, tá aqui, né? Eu acho que desse aqui foi cinco, se eu não me engano. Eu tirei. Tá aqui três. Depois eu vou olhar se tem mais alguma aqui. Bom. Caixinha de sabonete masculino, né? 300 km. Tirei essas três aqui. Não lembro se foi kit ou se foi. Depois eu olho, né? Aqui tá minha outra revista. E esqueci desse daqui, ó. O preço tava bom. Acho que foram 10 no total, né? Acho que foi 5 do azul. E 5 desse aqui, do verdinho. É, foi isso mesmo. Se eu não me engano, foram os kitzinhos, né? O musk e o rolon. Musk também. A colônia e o rolon, né? Foi 5 do verde e 5 do azul. Foi isso mesmo. 5 colônia e 5 rolon do azul e 5 do verde também. No total foram 10 kitzinhos, né? Que eu tirei. E tirei, acho que foi 5 dessa aqui. Deixa eu conferir. Uma. Aqui dois. Aqui três. Quatro, e foram quatro, somente quatro, né? Aqui mais dois daquele, no total de cinco, né? E aqui tem mais um batom. Mais. Tirei essa caixinha de sabonete também aqui, ó. Acho que foram duas. Foi duas, tá aqui. Duas caixinhas, sabonete infantil, né? Esse aqui foi um kitzinho também, ó. Shampoo, né? Careman, acho que é esse o nome. Dois, foram três kitzinhos, né? Aqui tá os gels e o rolon. Aqui os três. Aqui dois olhinhos de cabelo, reparador de pontas, né? Aqui mais um batom. E o resto daqui somente desodorante, pessoal. Acho que foram 16 no total, né? Porque a partir de 16 o preço ficava o melhor. E aqui tá mais um reparador. No total foram 3 reparadores de pontas, né? Aqui alguns folhetos. E foi esse meu pedido, pessoal. Espero muito que vocês tenham gostado. Deixa um joinha aí, ó. E um beijão até o próximo vídeo.